A programação do carnaval foi divulgada aqui em Floripa. Tem diversos bloquinhos, né? Desfiles, shows, imagina, né? Tá todo mundo a mil, porque ficou sem carnaval 2 anos. Kelly Borges, ao vivo, vai trazer informações agora, porque carnaval é aqui na NDTV. Oi, Kelly. Pois é, Polito, eu já estou aqui pensando, né, com que fantasia que eu vou para esse bloquinho de carnaval. Não sei se você já escolheu a sua, se vale colocar pelo menos um brilhinho. Acho que vale de tudo, né? O carnaval é permitido realmente a alegria tomar conta e todo mundo comemorar, celebrar, ainda mais, como você disse, depois de 2 anos nessa expectativa. Eu estou bem aqui no centrão da cidade, Praça 15, no Miramar, que é justamente onde nós vimos, né, acompanhamos, muita gente viu no Balanço Geral, mas teve muita gente que presenciou aqui pessoalmente, vindo acompanhar a tradicional festa das escolas que passam por aqui desfilando, trazendo já um pouco do que vai acontecer logo mais. E aí, daqui a pouquinho eu vou contar os dias certinho para você poder se programar e lá na Nego Querido participar desse evento celebrando aí o carnaval. Só que, claro, quando a gente fala de carnaval, a gente tem que ter o Rei Momo, tem que ter rainha. Então eu vou pedir uma arte para colocar agora na tela, justamente para começar a contar para você como está previsto esse cronograma, que começa então com um concurso para escolher a rainha do carnaval de Florianópolis 2023. O evento vai acontecer lá na passarela Nego Querido, das 7 da noite até a meia-noite, no dia 5 de fevereiro. E aí, a abertura oficial do carnaval e Berbigão do Boca, que acontece no Largo da Alfândega, está previsto para o meio-dia até a meia-noite, no dia 10 de fevereiro. No dia 16 de fevereiro, Enterro da Tristeza, na Ercílio Luz, e o evento acontece a partir das 14h, e aí a galera pode se jogar até a meia-noite. Entre os dias 17 e 21, o Carnaval Santo Antônio também está previsto para acontecer ali no finalzinho do dia, às 18h, mas aí encerra um pouquinho mais cedo, até às 20h. Agora, Polito, tem o evento que eu comentei agora há pouco, né, que vai acontecer aqui no Mirabar, são 3 dias de festa, então estão previstos para acontecer do dia 18 até o dia 20. O dia 18, inclusive, ele começa com a apresentação do show do Kevin O'Cris, grupo Clareou. Isso vai acontecer a partir da 13h até as 22h. Nesse mesmo dia, você pode emendar a sua festa, porque, na verdade, a 13h até tem o Bloco dos Sujos, né, tradicional aqui também da capital, e que você pode aí sim, coloca sua fantasia, se enfeita, joga purpurina, joga brilho e vai festar, sambar, vai celebrar da forma como você preferir. No mesmo dia 18, a partir das 17h até as 5h, é a vez do desfile das escolas de samba do Grupo Especial e que vai acontecer lá no complexo, né, na passarela Nego Querido. No dia 19, outro show a partir da 13h, aqui onde eu estou, no Miramar, que é o show com Pixote Jamil. No dia 20, então, tem o concurso Pop Gay com um show da Pocá, também acontece aqui a partir das 20h até as 15h. E no mesmo dia acontece a apuração dos desfiles da escola de samba, que então foi realizado no dia anterior, e aí é o dia de celebrar, de comemorar, pra gente saber também, né, quem vai ser a grande campeã desse ano de 2023. Eu volto com você aí no estúdio. Valeu, Kelly Borges, com informações ao vivo. Há menos de um mês, né, gente, para o carnaval, a expectativa para a folia cresce cada vez mais. Além das escolas de samba, que estão se preparando com muita energia e força total, tem gente que não consegue já nem tirar mais as fantasias, já está prontinha para cair nessa folia. Os tradicionais blocos de ruas também estão em preparativos super acelerados, porque querem fazer bonito pelas ruas da nossa cidade. Vamos ver. Ela já chega desfilando. Salto alto, maquiagem vibrante e muito samba no pé. A viúva Bruaca é personagem icônica de um dos blocos de rua mais tradicionais de Florianópolis, o Bloco SOS, responsável pelo Enterro da Tristeza. A Bruaca, na realidade, ela está representando as mulheres guerreiras, né? As mulheres que já sofreram de abuso, de homem. A viúva leva irreverência para não deixar a tristeza ressuscitar durante o carnaval. O defunto que aguente. Muita alegria, muita paz, né? E muita gente, né? Criado em 1955, o Bloco SOS faz neste ano uma homenagem aos profissionais de saúde que atuaram durante a pandemia. Trios vão animar os mais de 50 mil folhetos
homens esperados para a passagem do bloco, programada para quinta-feira que antecede o carnaval. A concentração ocorre na Avenida Mauro Ramos, na esquina com a Avenida Icílio Luz, bem no centro da capital. A concentração a partir das 14 horas, depois vai ter um sonzinho ao vivo ali, depois vai ter também a banda do Ribeirão da Ilha, a tradicional banda do Zé Pereira, que desde 2001 está levando esse bloco, arrastando multidões pelas avenidas centrais de Florianópolis. A polícia promete reforço extra para garantir a segurança dos foliões. Ao todo, o Carnaval de Rua de Florianópolis terá neste ano 101 blocos. A programação, que inicia na quinta-feira, dia 16, até a terça-feira de carnaval, no dia 21. Na comemoração estão bonecos gigantes, bandas, festival gastronômico e blocos bem conhecidos. A Prefeitura da capital abriu um edital para ambulantes interessados em trabalhar durante as festividades. São 350 vagas. Hoje ele está aberto, fica até quinta-feira as inscrições. São 350 pontos de ambulantes que vão estar credenciados para poder trabalhar nos blocos, nas áreas centrais principalmente. A expectativa é que o Carnaval de 2023 supere o público das últimas edições em Florianópolis. Se depender deles, a animação está garantida. Chega de sofrimento, chega de desgraça, chega de tragédias, né? Então o carnaval é isso, extrapolar a alegria. É, a Praça 15 vai ser fechada durante o carnaval, os tapumes vão ser colocados, né? Tradicionalmente são colocados, dia 16 de fevereiro, que é a última quinta-feira antes do início da farra toda. O objetivo da decisão é preservar o espaço público, né? A gente já viu isso acontecer em outros momentos, funcionou muito bem, geralmente afasta o vandalismo, né? A depredação de objetos importantes, enfim, daquilo que é preservado aqui na cidade. Vai ser a quarta vez que a Praça 15 vai ser fechada nesse período. Nas últimas ocasiões, funcionou, né? A informação foi confirmada pelo secretário de turismo da nossa cidade, o Ed Pereira, para a coluna do colega Fábio Gadotti, do jornal ND. Sábado mesmo tem a eleição da rainha do carnaval de Florianópolis, né? Com certeza vai ser um momento muito gostoso lá na passarela, nego querido. Vem chegando a Central do Tempo.